Eu deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora, e acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo foi parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para recomeçar quantas vezes forem necessárias. E quando a alma sente a dor do que ficou pra trás, eu me lembro da minha essência, feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, me liberto, respiro e reencontro o sorriso que perdi. Eu deixo ir, eu deixo ir, e encontro no perdão a ponte que me conduz ao meu novo caminho. Eu deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora, e acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo
parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para recomeçar quantas vezes forem necessárias. E quando a alma sente a dor do que ficou pra trás, eu me lembro da minha essência, feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, me liberto, respiro e reencontro o sorriso que perdi. Eu deixo ir, eu deixo ir, e encontro no perdão a ponte que me conduz ao meu novo caminho. Eu deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma, e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora, e acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo foi parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para
feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, me liberto, respiro e reencontro o sorriso que perdi. Eu deixo ir, eu deixo ir, e encontro no perdão a ponte que me conduz ao meu novo caminho. Eu deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma, e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora, e acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo foi parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para recomeçar quantas vezes forem necessárias. E quando a alma sente a dor do que ficou pra trás, eu me lembro da minha essência, feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, me liberto, respiro e reencontro o sorriso que perdi. Eu deixo ir, eu deixo ir, e encontro no perdão a ponte que me conduz ao meu novo caminho.
deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora, e acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo foi parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para recomeçar quantas vezes forem necessárias. E quando a alma sente a dor do que ficou pra trás, eu me lembro da minha essência, feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, me liberto, respiro e reencontro o sorriso que perdi. Eu deixo ir, eu deixo ir, e encontro no perdão a ponte que me conduz ao meu novo caminho. Eu deixo ir tudo aquilo que um dia feriu minha alma e permito que o peso que carreguei por tanto tempo finalmente encontre descanso longe de mim. Respiro fundo e recebo o amor que chega leve, cuidando do meu coração que agora aprende a florescer outra vez. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu me perdoo pelas
escolhas que fiz quando ainda não sabia o que sei agora. E acolho minha própria história com a doçura de quem entende que tudo foi parte do meu crescer. Cada ferida se transforma lentamente em luz, e o que antes era sombra se torna força guiada pelo amor que hoje me conduz. Eu deixo ir, eu deixo ir, e o passado que antes doía agora se dissolve em luz dentro de mim. Eu deixo ir, eu deixo ir, e abro o caminho para a paz que escolhi sentir. Eu perdoo o mundo e aqueles que não souberam me amar como eu merecia, e sigo adiante sem medo, porque meu coração renasce em novas cores. Abro meus braços para tudo que está por chegar, e reconheço que sou um caminho livre, pronto para recomeçar quantas vezes forem necessárias. E quando a alma sente a dor do que ficou pra trás, eu me lembro da minha essência, feita de coragem e amor. Tudo aquilo que ainda pesa começa a se desfazer, como folhas levadas pelo vento suave da paz que nasce em mim. Eu deixo ir,